rainha do som matriz. Agora com mais potência e qualidade. Nova mega rainha do som matriz. Uma sequência mais linda da cidade. Canal Nilson Pedra, o canal show reggae do Brasil. Essa é a nova, novíssima Radiola, a rainha do som. Novíssima mega rainha do som matriz. Agora com mais potência e qualidade. Nova mega rainha do som matriz. Uma sequência mais linda da cidade. Canal Nilson Pedra, o canal show reggae do Brasil. Agora com mais potência e qualidade. A melhor sequência da cidade. DJ José. DJ José, é show em qualquer som e em qualquer lugar. Comando DJ José. DJ José, é show em qualquer som e em qualquer lugar. Comando. Tá brilhando, eita merda! Presta atenção, DJ, aqui quem parece lá em Fox, watch it. DJ José Orlando, a melhor sequência, presta atenção. Aquelas pedras é fogo quente. Fala, pessoal, blessed Maria. DJ José Orlando, DJ José Orlando, é show em qualquer som e em qualquer lugar. Comando DJ José Orlando, a melhor sequência da cidade. Canal Nilson Pedra, o canal show reggae do Brasil. O garoto show de Zé Doca.
Não se engane, não se engane. Se ligue. DJ Joserlando. A melhor sequência. DJ Joserlando. DJ Joserlando. Esta é mais uma pancada da sequência do DJ Joserlando, o moleque comando. DJ Joserlando, o garoto é show na sequência, é só comparar. Joserlando, o garoto show de Doca. Presta atenção, DJ, aqui quem parece like Fox, watch. DJ Joserlando, a melhor sequência, presta atenção. Aquelas pedras é forró quente. Canal Nilson Pedra, o canal show reggae do Brasil. Comando DJ Joserlando. E essa como é que manda medo de subir? Comando DJ Joserlando. A melhor sequência da cidade. Comando DJ Joserman. A melhor sequência. Som, teste, só testando, 1, 2, 3, em som. Hoje, Mansão FORRÓ recebendo aí a novíssima estrutura Mega Edson Matrix, a estreia. Você pode chegar junto, curtir legal. 3, a promoção da noite. 3 cerveja por apenas R$10. Pode chegar junto, ingressos antecipado, homem e as gatinhas. R$10 para curtir hoje a estreia da Mega Edson Matrix. Ao lado da convidada de honra, daqui a pouquinho tá chegando Musical Talismã. Diretamente de Alagoas, no Brasil, DOCA, um show de muita música, atualidade e exclusividade. Hoje quem tem a ganhar é só o regueiro. Pode chegar junto que só tá começando na manhã. Alô, meu pai!
parceiro Tomás. A bom tá na área. Vamos nessa, só aquecendo. Canal Nilson Pedra, o canal show reggae do Brasil. Vamos nessa, chama! É show em qualquer som. Comando DJ Joselando. A sequência da cidade. DJ, aqui quem parece lá em Fox. Comando DJ Joselando. A melhor sequência da cidade. Comando DJ Joselando. Garoto da sequência. Canal Nilson Pedra, o canal show reggae do Brasil.